com o prefeito Evaldo Costa Gomes. Vamos chamar por todos por Evaldo, né? Evaldo, você que está conduzindo, ou melhor, reconduzindo, né, o destino do município de Barra de Santa Rosa, vamos falar um pouquinho sobre os setores básicos da administração, começando pelo setor de saúde. É, acredito que a atual administração não vem medindo esforço para oferecer uma boa prestação de serviços. E também com a regulamentação da emenda 29, esperamos que a coisa melhore. Com relação a esse investimento, prefeito, o que você acrescenta aqui para o portal eletrônico? Barra de Santa Rosa hoje é uma das cidades do Curimataú paraibano. Nós fazemos parte dessa região, a quarta região geoadministrativa. E graças a Deus, com relação à saúde, nós demos uma melhorada significante. Para vocês terem uma ideia, Barra de Santa Rosa, em toda Paraíba, o ano passado ficou em quarto lugar nos índices de atendimento à saúde. Então, isso até para mim foi uma surpresa agradabilíssima. A gente, diante de 23 municípios, nós nos colocarmos em quarto lugar. É uma colocação privilegiadíssima. É, prefeito, e no que diz respeito ao transporte de enfermos, distribuição de medicamentos, enfim, exames laboratoriais, exames também de alta e média complexidade, como vocês vêm agindo com relação a essas ações? Nós temos aqui, somos assistidos pelo Hospital Regional de Picuí, e por Campinas Grande, nós temos o consórcio intermunicipal de saúde, onde nós fazemos parte, e hoje nós temos atendimento em Campinas Grande, até em Recife, nos casos de alta complexidade, e somos deslocamos pacientes até para Recife. Mas a saúde não tem tido problema no atendimento. O nosso problema maior é com relação ao deslocamento. É tanto que nós agora acabamos de entregar à Secretaria de Saúde mais dois veículos zero quilômetro, uma ambulância e um carro de apoio aos programas de saúde da família e a toda a Secretaria. Nós hoje temos disponibilizado para a Secretaria de Saúde em torno de 10 veículos para transporte de pacientes. Ultrapassando muito além daqueles 15% determinados pela legislação. É, com certeza. Nós, você sabe que quem mais arrecada é o governo federal e é quem menos repassa para os municípios. E nós é onde estamos para atender de imediato. O município é a casa dos habitantes, onde ele corre logo, onde pedem logo, onde a necessidade é urgente. Muito bem. E por isso que nós temos que ter esse atendimento. O nosso investimento, obrigado pela lei de responsabilidade fiscal, é 15%. Nós aqui investimos em torno de 22%. É um investimento altíssimo, difícil, fica difícil para o município arcar sozinho com esse recurso, mas nós temos que fazer isso. Agora nós contamos com duas ambulâncias atendendo a população e estamos aguardando o start para o SAMU começar a funcionar. Já estamos com tudo pronto, eu peço até a vocês... Área física também. A área física, tudo pronto. Eu peço até que vocês aproveitem essa oportunidade de visita do nosso município e passem, se for o caso, para fazer uma filmagem, para fazer uma melhor, confirmar o que eu estou dizendo. Muito bem, prefeito. Então agora vamos falar também um pouquinho sobre o setor educacional, né? Desde a merenda escolar de qualidade até a garantia do transporte de estudantes. Nós sabemos também que em todo o país existe uma preocupação também com a valorização do magistério. E claro, obviamente, com uma qualidade de ensino também satisfatória. Como o setor educacional vem agindo aqui no município de Barra de Santa Rosa, prefeito? O nosso município tem uma extensão territorial muito grande. Nós temos 830 quilômetros quadrados a cobrir com educação, cobrir com saúde, transportar aluno, transportar paciente e recuperar estradas.
Então, a nossa despesa é muito grande, principalmente na educação, para transportar esses alunos. Hoje, Barra de Santa Rosa tem na zona rural 16 escolas municipais e 10 na zona urbana. E os duas escolas estaduais, um colégio de nível médio, uma escola de ensino fundamental também do governo do estado, mas todo o transporte, tanto do município como das escolas estaduais, quem faz é o município. Daí a minha dificuldade com relação ao transporte escolar. Além do mais, com os universitários, que hoje se deslocam para, hoje nós se deslocamos para Campina Grande, deslocamos para Cuité, a Universidade Federal em Cuité, e deslocamos para a Escola Técnica em Picuí. Quer dizer, é uma despesa muito alta com relação à educação. Mas depois que nós assumimos, já recebemos 4 ônibus novos para o município, isso já deu uma ajuda significante. Temos mais 2 ônibus para a gente ser contemplado. Vamos construir agora uma creche para o ensino infantil. E a merenda escolar, eu fui premiado pela eficiência, gestor eficiente na merenda escolar. Nós fomos contemplados, e isso é efeito da nossa gestão. Nós temos uma folha com 233 professores, a nossa folha, e ela, graças a Deus, desde o primeiro mês até o mês passado, encontra-se em dia, pago em dia, com todos os direitos reconhecidos, com o piso salarial do magistério cumprido, e nossa folha, graças a Deus, eu não tenho tido problema de pagamento com a folha. É tanto que hoje o Conselho de Educação, o Conselho Municipal de Educação, só me tem elogiado devido a essas ações, devido a maneira como a gente tem tratado a educação no nosso município. Prefeito, vamos fazer também uma síntese no que diz respeito às obras assistenciais e às obras de infraestrutura. Nós sabemos que as prefeituras são, de certa forma, matriarcais e patriarcais, né? Tudo é com a prefeitura, desde o nascimento até a morte, né? Tudo, a população, principalmente a população carente, procura sempre o órgão público, a prefeitura, no caso, para pedir, reivindicar, né? Enfim, então, com relação a essas obras assistenciais e também obras de infraestrutura, desde pavimentação de avenidas, estradas vicinais, enfim, o que o prefeito também acrescentaria com relação a essas ações? Na área de assistência social, graças a Deus nós fomos contemplados com os programas federais, que hoje nos ajudam muito. Além do Bolsa Família, onde nós temos inscrito em torno de 5 mil famílias inscritas no Bolsa. E hoje recebem recursos do governo federal, através do Bolsa Família, em torno de 2 mil famílias. Enquanto nós temos 3 mil na espera. Mas além do programa do Bolsa Família, nós temos o Centro de Referência da Assistência Social, onde a gente acolhe exatamente os filhos das pessoas que são do Bolsa, programas com os idosos, nós temos o Conselho do Idoso aqui, o PET. Temos o PET com 700 crianças, temos o Conselho do Idoso, temos o NASF, o Núcleo de Apoio à Saúde da Família. Quer dizer, graças a Deus, na parte de assistência social, e tudo isso além da assistência que a prefeitura dá, com o pagamento de exame, com o aluguel de casa, com a distribuição de casas, que agora nós vamos, além das 700 que nós já entregamos ao município, temos mais 30 casas para ser entregue ainda esse ano. Também com o governo federal, também convém com Minha Casa Minha Vida? Do programa Minha Casa Minha Vida e a Secretaria de Assistência Social, onde o Conselho faz a relação das pessoas que serão beneficiadas, é feito pelo Conselho da Assistência Social. Quer dizer, sem cor de camisa.
nós contemplamos a assistência social desse jeito. Do mesmo jeito que o nosso governo do Estado faz, não é? Sem cor de camisa. Muito bem. E por falar em governo do Estado, lembrando bem, prefeito, é que pedido você faria agora através do portal eletrônico ao governador Ricardo Coutinho para que ele firme mais convênios com a Prefeitura Municipal, traga mais ações do governo do Estado para o município de Barra de Santa Rosa, enfim, para um maior e melhor desenvolvimento sobre todos os aspectos socioeconômico, cultural aqui de Barra de Santa Rosa, o seu pedido ao governador. Inclusive o nosso deputado Edmilson Soares, filho de Barra de Santa Rosa, e o nosso deputado majoritário, hoje vice-presidente da Assembleia, ele já tem em mãos os pleitos para a nossa cidade. Como, por exemplo, eu estou inaugurando um posto de saúde, agora até o final do ano, na comunidade Cuiuiú. E existe um pleito lá para que o governo nos ceda o imobiliário, o mobiliário todo para esse posto de saúde. Isso está um pleito lá. Nós temos um pleito para o calçamento aqui na saída para Remígio, um conjunto do lado direito, Francisco Inácio da Silva. Nós temos um conjunto ali com 300 casas e estamos pedindo ao governo a água para o conjunto, através da Cagepa, e o calçamento das principais ruas daquele conjunto, que inclusive na inauguração do conjunto o governador esteve aqui. Teve aqui na inauguração, foi uma festa maravilhosa, uma comemoração muito importante para a comunidade desassistida com habitação. Ótimo.